Roberto. Falei que ligava, não falei? Estão todos aqui. Quem? Os quatro. Os quatro? É, a Mônica, o Carlos, o Alfredo e sua noiva. Estou indo aí imediatamente. Vai sair, filha? Vou. E aonde você vai essa hora? Ao videobar. Vai sozinha? Ai, mãe, a senhora está cansada de saber que meus amigos frequentam lá. Nós vamos depois. Bárbara! Ai, eu queria tanto dançar. Essa música em Paris, ninguém nem sabe o que é isso. Vamos dançar, amor? Ana. Vamos. Não, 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 não. Vamos. Não. Vem, vem. Tá bem. Eles vão dançar. Essa eu quero ver. Você viu a cara do Alfredo? Ele só foi porque não tinha outro jeito, de tanto que ela insistiu. O coraçãozinho dele tá longe daqui. Quer saber onde tá o coração dele? Sentado numa mesa onde alguém serve panquecas. Sabe cozinhar? Cozinhar? Pra isso a gente tem os empregados, meu amor. Mas por que você tá perguntando isso? Nada. Curiosidade, esquece. Eu, hein? O que é que você tá fazendo? Essa que é sua noiva? É, Giovanna. Giovanna Lucchini. Quem é você? Pergunte ao Alfredo. Pergunte aos cúmplices dele. Então, o Carlos e a Mônica são cúmplices do Alfredo? Epa, quer fazer o favor de não nos meter nessa encrenca? Mônica, como é que chama essa mocinha aqui? Bárbara? Sei, então quer dizer que durante a minha ausência, o Alfredo e essa daí se entenderam e vocês dois foram cúmplices? Nos entendemos muito intimamente, se é isso que você quer saber. Eu sei tudo, meu amor, só que isso não me preocupa. Esse que se diz o seu noivo tem um apartamento de solteiro. Pergunte a ele quantas noites nós passamos juntos. Cala a boca, Bárbara. Não calo. Escuta aqui, eu sou a perua. Quem é que você pensa que é pra falar desse jeito? Cristina! Cala a boca! Bárbara! É você. Escuta aqui, sua perua! Chega! Vocês querem fazer o favor de ficar quietos? Você para de defender a sua ordinária e me solta! Chega, você também. Alô? Oi, pai. Sou eu, Alfredo. Você sabe que horas são? Onde é que você está? Tô na delegacia. Delegacia? O que é que você tá fazendo aí? Eu tô preso, pai. Aconteceu uma confusão no videobar. E a Giovanna? A Giovanna tá ótima. Não se preocupa, não. Ela tá aqui comigo. Claro. Ela não te abandona nem nos momentos mais difíceis. Não, papai. Ela tá presa também, entendeu? Por favor, vem aqui tirar a gente. E traz um casaco pra Giovanna. Um casaco? Por quê? É pra cobrir ela. Ela tá quase nua. Mas vocês estavam num videobar ou num campo de nudismo? Papai, por favor, não faça tantas perguntas. Vem aqui tirar a gente, por favor. Está bem. Vou imediatamente. Qual é a delegacia? Meu filho preso numa delegacia. Onde está a minha tranquilidade? Seu nome só me envolve em confusão. Pelo menos você tá comigo. Pelo menos tem essa compensação, não é? Não é possível. Gregório. O que foi? Eu ouvi o telefone tocar. Não. Verdade. Eu sempre me dou conta de tudo.